Adonai Shop de decoração. Imagina num lugar só, você conseguir decorar a casa inteira. É mais ou menos isso, né, Anderson? Do piso ao forro, do forro ao piso, como você preferir. Inclusive os móveis, conjunto de estofado, espelhos e até persianas. Aliás, persiana é pronta entrega, né? Persiana na medida de 1,40 por 1,40, você vem e já vai retirar na hora. Ó, você leva na hora, é o pega e instale. Pega e instale, com manual, você tem várias cores, vai levar por R$39. Olha que bacana, é uma boa opção para você que procura uma persiana. Você vai encontrar, por exemplo, carpetes, papel de parede também você tem, né? Papel de parede nacional importado, várias padronagens. E tem uma parceria para você deixar o seu piso mais bonito. Dá uma olhada aqui, ó. Uma parceria com o Gip Floor. Nos carpetes nós trabalhamos com todas as marcas, tanto no carpete de madeira quanto no laminado. Porém, a parceria é com a Gip Floor. É esse carpete que você está vendo aí. R$25,90 colocadinho com todos os acessórios. Só não está incluso a chapa. Ó, R$25,90 já instalado na sua casa. Do jeito que você está vendo, pode escolher a tonalidade de cor. Agora, vamos falar de texturas. Uma mais bonita que a outra, você pode incrementar aí a sua loja, fazer uma decoração diferenciada. A partir de quanto? Textura tanto interna quanto externa a partir de R$7,50/m². Tem até texturas exclusivas aqui, né? Exclusividade Adonai Revestimentos. Essa só nós temos. E aí você vai deixar a sua casa muito mais bonita com uma decoração bacana. Adonai Shopping da decoração. Ó, esse aqui é o forrorama. Para aquele forro sem graça, para aquele o teto sem graça, você coloca esse tipo de placa. A partir de quanto você tem? A partir de R$12 também já colocado. Perfeito, você vai ter outros modelos e até conjuntos, 3 em 2 lugares, móveis. Tudo isso você encontra com preço bem legal. Então aproveita, você vai ter aqui Adonai Revestimentos, um super atendimento. Agora me fala uma coisa, Anderson, eu sei que tá chegando agora no Shop Tour. Quero saber o seguinte, quem falar comigo pelo Shop Tour, em até quantas vezes você pode financiar? Em até 13 pagamentos, é super facilitado. Vem, traz teu cartão de crédito, talão de cheque, a planta, porque aqui dá negócio. De segunda a domingo, atendimento, endereço aqui. Rua Uacumã, número 197. Orçamento sem compromisso, é só ligar para 67225000. É facinho, 67225000. Adonai, Shopping da Decoração.